Aqui é o Paulo, seu boneca! Aqui é o Paulo, seu polícia! Então só esse tempinho aqui, ó, de começo de live que eu tô indo trocar de roupa, velho, é perigoso eu dar de cara com ele. Então pra evitar aí, oxe, carro, pra evitar de dar BO aqui eu perder de novo, que ontem eu perdi, só que aí me acharam, né? Eu vou dar uma disfarçadinha aqui, viu? Vou dar uma disfarçadinha aqui. Antes de ir lá pro beco. É, mamo Newton? Que isso? Eu mamo. Olha, eu prefiro me abster, porque eu não tô lá. Olha, isso aí ficou bom, sim. Sorte sua, viu, sei. É, então fica falando isso, Canina, até você perder o seu. Sorte sua, viu, Shaylee? Clipa família. Oi, esse assunto oi. Eu vou me abster, eu não vou falar nada. Pois é, a Nina, você conseguiu entrar moderna, amanhã. Nossa, então você vai ser, vamos ser lá, Flash, com a não-binarifobia, mano. Ela morreu, doido. Eita, a Nina morreu! Meu Deus, muito burra, velho. Acho legal você ficar em silêncio aí, porque a barbearia não é bagunça não, viu? E que a minha filha morreu, moça. Não é bagunça, não. Ah, não é bagunça, não. Ai, que pena, porque eu tô doida pra fazer uma baguncinha. É, vamos ficar em silêncio. Essa falação aqui não é feira, não. É um lugar particular e quem tá cobrando, cortando o cabelo, tá pagando. E se eu tô pagando, eu vou ficar falando. Você fala dentro da sua casa, viu, minha querida? Mas eu tô pagando o meu amor, tá? Mas eu moro aqui. Esse cabeleireiro é meu, eu moro pra aqui. Que você falação falando alto no ouvido dos outros, é que o ouvido meu não é perigo, não. É perda da merda, pai. Falação, pai. Então você procura outro cabeleireiro, que esse cabeleireiro é da Shaylee. Mas vocês não ficam quietos. Se eu não puxo um pé de cabo aqui, dou uma pinchada numa meia dúzia de vocês ficarem ligeiros. Fica de graça. Bater em grávida é crime, bater em grávida é crime. Fica de gracinha pra ver. Aí, gente, meu disfarce, ó. Meu amor, esse cabeleireiro é meu. Se eu fazer o seu com o cara mais melhor, até melhor você ir embora. Que eu não quero mais cortar seu cabelo, não. Aqui, ó. Ai! Quer? Pega ele. Pega ele. Quer? Ai! Pega ele. Agora eu tô machucando. Quer? Pega ele. Pega ele. Vou te descer uma dessa, você vai ver. Ó, sem machado, rapaz. Pega ele. Toma um chute no cu. É o Paulo, carai! Não pode nem trocar de roupa nessa cidade, mãe! Manda ver! Inferno! Inferno! É o Paulo! Eu não sei de nada, eu não vi nada. Eu não sei de nada, eu não vi nada. Helicóptero de gringo não funciona. Eu não sei de nada, eu não vi nada. Alguém viu alguma coisa aqui, chat? Eu não vi nada, vocês viram? Eu não vi nada, não. Uai, parece que eu nem vi o que aconteceu. Parece que aquele... Eu senti que o Paulo Zóio de Tandera tá de volta? O Paulo Zóio de Tandera tá de volta, truta! Caô, pouca conversa, muito tiro, muita facada, muito sangue jorrando.